Olá, alunos. Sejam todos bem-vindos a mais uma transmissão ao vivo aqui do nosso canal V1 Aprova Logo. Mais uma aula de informática resolvendo questões. E é importante sempre lembrar aí pessoal que quem está assistindo a nossa live agora já deixa o gostei, já deixa o like ali porque ajuda bastante o crescimento do canal e isso possibilita que a gente continue aí publicando cada vez mais aulas gratuitas aqui. Boa noite a quem está participando nesse momento do nosso chat, o Jerry Wandi. O Railton Eduardo da Silva, também o Closter, a Fran que está ali como Fran Cristófoli Veon, que é quem dá o suporte no chat aqui do sistema VeonConcurso.com.br. Railton Eduardo, obrigado pela mensagem. Lucas Tunder, boa noite. Alessandro, também obrigado pela mensagem. Grande abraço a GCN45, Valde Vanival, Vitor Nascimento, Maria José do Nascimento Soares, Luciana Gomes, também o Vitor Nascimento de Salvador na Bahia. Jonas Pereira, já deixou o gostei, obrigado. Miriam Anjos, e também Daizeli Lira, Caroline Nauter chegou, estava estudando português, mas deu tempo, sempre dá tempo para chegar na informática, obrigado a presença da Caroline Nauter. Lucas Thunder, já deixou o like também, obrigado a todos que já deixaram o gostei, já deixaram o like, isso ajuda muito o crescimento do canal. E como eu disse, daqui a três minutos aproximadamente nós vamos começar a nossa transmissão de hoje e hoje serão mais dez questões resolvidas. Sempre lembrando para quem é novo no canal, as questões aqui vão sendo colocadas na sala de bate-papo ao vivo aqui no chat e vocês vão respondendo e à medida que vocês vão respondendo eu vou verificando qual o grau de dificuldade de vocês e nós podemos aprofundar mais ou menos cada matéria aqui. O Railton Eduardo da Silva, professor, sou de São Paulo, grande abraço ao Railton lá de São Paulo que acompanha a nossa live a partir de agora aqui no chat. Wendel Damon, boa noite. Paulina Vieira... Boa noite, voltou também Jonas Pereira, a informática hoje em dia decide uma nomeação, com certeza, boa parte das provas aí sendo decididas na informática, né? A Carolina Nauta estou aprendendo muito com os vídeos para Oficial de Justiça 2019, muito bom, perfeito, nós vamos continuar ainda, todo dia, ou quando possível, todo dia, nós vamos publicando um vídeo aí para o concurso também do Oficial de Justiça do Estado do Rio Grande do Sul 2019. Como bem acompanha aqui a Caroline Nauter na nossa live, na nossa transmissão ao vivo. Grande abraço para o Matheus Morbeck. Um salve para todo o pessoal de Sergipe que acompanha a nossa transmissão ao vivo a partir de agora. Obrigado pela presença do Matheus Morbeck. Vânia Rodrigues, boa noite. E eu já vou agradecendo aqui a todos que chegam na nossa sala de bate-papo ao vivo aqui no nosso chat. Mais um minuto, nós já vamos começar a nossa live de hoje. né? Grande abraço também ao Fábio. Arcanjo, Valdivani Val, professor, seu curso do Excel tá top, legal, obrigado Valdivani. Willas dos Santos, boa noite, também acompanha aqui a nossa transmissão ao vivo no canal, vê uma prova logo a partir de agora. Fábio Arcanjo, de Feira de Santana, Francisco Siqueira, Campos Neto, boa noite também. A Cristiane Monteiro dos Santos. Hoje, como eu disse, são mais 10 questões que serão resolvidas. Daqui a um minuto aproximadamente, a gente começa a nossa live de hoje, né? Boa noite também ao Fallen chegando aqui, Francisco Siqueira Campos Neto, vamos dar like e vamos compartilhar, obrigado pessoal, quem puder nos ajudar compartilhando o link da live com os amigos, compartilhando nas redes sociais e também nos grupos de WhatsApp, isso ajuda bastante o crescimento do canal, e quem puder deixar o like e o gostei, isso também agradeço bastante. Vou agradecendo aqui a presença da Simone Vanchucchi e no momento que eu já agradeço a contribuição e a doação da Simone Vanchucchi fez uma doação lá no site v Então, meu agradecimento especial à doação e a contribuição da Simone Ivanchuk. Valeu, Simone. Obrigado mesmo de coração. Sempre importante as doações, porque elas ajudam a manutenção aqui do canal. Também agradeço a doação e a contribuição lá no site v concurso do Valdecir e do Joel Antônio Ferreira Muniz. Agora sim, pessoal, zerando o nosso cronômetro, eu já vou aparecer aí com vocês, mas antes disso, vou ligar aqui as luzes do nosso estúdio. E lembrando, pessoal, uma coisa muito importante: quem puder nos seguir lá no Instagram, deixa eu aparecer aqui já para vocês. Quem puder nos seguir lá no Instagram, o nosso Instagram é arroba veon underline aprova logo e é muito importante que vocês nos sigam no Instagram porque ali vocês recebem as notificações de quando nós vamos fazer entradas ao vivo uh, de quais qual são as novidades que nós temos no nosso canal veon aprova logo quais são as novidades que nós temos no nosso site veonconcurso.com.br então muito importante isso uh, não esqueçam de nos seguir lá no nosso Uh, instagram, arroba, veon, aprova logo. Boa noite também aqui a Mariesse, assim a cabeça pira, sai da legislação, entra na informática. Boa noite a todos, obrigado a presença da Mariesse aqui também, a Jéssica Carvalho, também a Rosiane, uh, Abimael Duarte, sempre lembrando que a Fran, que ali está como Fran Cristófoli Veon, a Fran está aqui nos ajudando, mantendo aqui as, as respostas no chat para quem tiver alguma dúvida, né pessoal? O Lucas Thunder dizendo que faltaram duas questões ontem. Não faltaram, Lucas, porque depois que caiu, quando voltou, a gente fez essas duas questões um pouquinho mais tarde e o vídeo já está disponível no canal. Então, as duas questões que faltariam ontem foram feitas ontem mesmo, porque deu uma queda ali na live e quando a live voltou, a gente acabou resolvendo essas duas questões e esse vídeo já está gravado é o vídeo 48B. Que está lá no canal, vê uma prova logo já à disposição, né? Beleza, o Francisco Siqueira Campos aqui já compartilhou, obrigado, a Isabel também, de Santo Antônio de Jesus na Bahia, Gabriel Mendes, todo mundo chegando aqui na nossa live, na nossa transmissão ao vivo. Beleza, pessoal? Vamos lá então para nossa questão número um de hoje, só abrindo aqui os trabalhos, né? Nossa aula 49, resolvendo questões de informática para concursos. E nessa nossa aula 49, nós já vamos começar aí com a nossa questão número 1, é, já respondendo a Val de Vani, Val, ali vamos ter aula para o FPS, sem dúvida nenhuma. Raquel Mendonça aqui também, o Vitor Nascimento. Então vamos lá, questão número 1 já vai aparecer aqui na tela do computador, né? Beleza, olha ali comigo então. Utilizando o terminal de uma distribuição Ubuntu do sistema operacional Linux. Assinale a alternativa correta que descreve os resultados numéricos exibidos no terminal após a confirmação do comando. Dois pontos: sec 2418. Letra A, 2418. Letra B, 2624. Letra C, 2610, 14, 18. Letra D. 468 10 12 14 16 18 ou a letra e 2418 E aí pessoal qual a resposta correta dessa questão sobre o sistema operacional Linux já dando um grande abraço a todos que chegam aqui na nossa transmissão Fernanda Souza Daniele Langer, Nilvanete Silva também aqui é, vai ter aula pro TJ, será sem dúvida nenhuma Campos delorto Gabriel Mendes Paulina Vieira é, Aqui o pessoal achando que essa questão é da Nasa, não, pessoal, essa é só pro aquecimento, né? Uh, vamos ver quem mais aqui. Aí o pessoal já começou a responder agora. O Francisco Siqueira Campos Neto indicou como resposta a letra B. O Gordon Frames indicou a letra E. Jonas Pereira dizendo que Linux é o nome arrisco. Jéssica Carvalho não conhece o Linux. Gabriel Mendes não teve nem aquecimento, já veio direto para a Nasa. Valdivenival começou pesado hoje. Uh, Daniele Langer, boa noite. Vânia Rodrigues Linux, eu espero que não venha no TJRS. É, a probabilidade no TJRS é não vir Linux, né? mas sempre tem que esperar o edital. Ira Silva, letra D, Luciana Gomes a letra B, o Clóster dizendo professor chegou hoje rachando <laughs> é, o Clóster a letra A. É, quem mais aqui? Pessoal, Natanael Castro também chegando, Adriele a letra D, Nilva Nete, Silva não sabe, Campos Delorto só disse vixe. E a Caroline Nauter, nunca nem vi falar. Abimael Duarte, a letra A. Gabriel Soares, não sabe. A Valdivani Val, a letra E. Juliana Rosa, boa noite. Railton Eduardo da Silva, a letra A. Gabriel Mendizeno, rachando a nossa cuca hoje. Daniele Langer, indicou a letra E de Equador como a possível resposta. Vamos aguardando aqui. O pessoal chegando e respondendo na nossa sala de bate-papo ao vivo aqui no nosso chat. Vamos ver quem mais manda as respostas aqui. Então eu já vou aproveitar, pessoal já vou explicar direitinho como é que funciona né Elias Silva primeira questão já no nível NASA Simone Van vou esperar a Pink e o Rodriguinho hoje infelizmente a Pink e o Rodriguinho não vão estar aqui para responder hoje é só comigo né eles voltam amanhã na aula amanhã eles voltam Luciane hoje eu dei uma folga para o Rodriguinho e para a Pink Luciane Santos a Bruna passando para dar um oi Grande abraço a Bruna e a Luciane, semana de provas, não vamos ficar no ar, boa aula a todos, obrigado. Grande abraço a Luciane Santos e a Bruna, que sempre assistem aqui a nossa live, a nossa transmissão. Fábio Arcanjo letra E, Gabriel Mendes E, Damons, C, Gabriel Mendes e, de Esperança. Uh, Lucas Tan tá dizendo que nunca viu essa questão, se acha que é aí, Vitor Nascimento C. Beleza, pessoal. Então vamos olhar aqui passo a passo comigo. Olha só. Quando a gente estuda o Linux, a função sec, pessoal, SEQ que nós temos aqui, ela exibe uma sequência de número na tela. Certo? Essa é a ideia da função sec no Linux, exibir uma sequência de número na tela. Por isso que ela chama sec, de sequência. Mas como é que ela funciona na prática? Olha só, basicamente o primeiro argumento da função sec é o que nós vamos chamar de número inicial, que nesse caso é o 2. Aí vem um espaço e vem. Um outro argumento que é o segundo número ali, que nesse caso é o 4, que é o incremento da sequência, que nesse caso o incremento é 4. E o último número, o último argumento da função sec, também depois de um espaço, que é o 18 aqui, é o chamado número final. Então quando a gente lê a função sec, ela tem três argumentos, onde o primeiro argumento é o número inicial, que no nosso caso é 2, para a sequência. Ali tem o incremento no segundo argumento, separado por espaço, que nesse caso é o 4. E o terceiro argumento, também separado por espaço, é o número final, que nesse caso é 18. Então quer dizer que ele tem que fazer uma sequência aqui de 2 até 18, usando como incremento 4. Sendo assim, pessoal, parte do 2, ó, partindo do 2 com incremento 4, 2 mais 4. Então é 2, 3, 4, 5, 6. O próximo número tem que ser 6. Depois do 6, 7, 8, 9, 10. O próximo tem que ser 10. Depois do 10, 11, 12, 13, 14. O próximo tem que ser 14. Depois do 14, 15, 16, 17, 18. O último tem que ser 18, tem que parar por aí. Porque eu tenho que fazer uma sequência de 2 até 18, porque 2 é o número inicial e 18 é o número final. E o do meio é o incremento para esta sequência, já que o nome da função é sec e ela realiza uma sequência. Então é partindo do 2, indo até 18 com um incremento de 4. Se a gente voltar para a questão, olha só, vamos ver na prática aqui, pessoal. Eu vou ali na minha distribuição Linux Ubuntu que eu estou usando e aí eu vou digitar lá, ó, sec espaço 2, espaço 4, espaço 18, certo? E agora eu pressiono Enter e confirmo. Percebe que assim que eu confirmei, sec, espaço 2, espaço 4, espaço 18, apareceu uma sequência indo de 2 até 18 com um incremento de 4. Ó. Depois do 2, mais 4, 6, mais 4, 10, mais 4, 14, mais 4, 18. Essa foi a resposta que a gente acabou de encontrar. Pessoal, deixa eu fazer um agradecimento especial, muito grande aqui ao Jonas Pereira, que acabou de fazer uma doação aqui na sala de bate-papo ao vivo, aqui no chat. Agradeço imensamente a doação do Jonas Pereira, doação muito importante, porque são essas doações que ajudam a manter a estrutura do nosso canal para que a gente continue publicando cada vez mais aulas gratuitas aqui no canal. Então, meu agradecimento especial à doação e à contribuição do Jonas Pereira. Valeu, Jonas, que acabou de fazer a doação aqui no chat. E eu aproveito também para agradecer as doações que foram feitas lá no site veonconcurso.com.br, porque lá também tem um botão para doação. A doação da Simone Ivanchuk, a doação do Valdeciprim e também a doação do Joel Antônio Ferreira Muniz. Agradeço então a doação de todo mundo que fez aí, tanto no chat como lá no site veonconcurso.com.br. Obrigado a todos que fazem essas doações, sempre digo muito importantes aqui para o canal. Beleza, pessoal? Então a resposta aqui na questão tem que ser 2, 6, 10, 14 e 18. E onde é que eu encontro 2, 6, 10, 14 e 18? É ali na resposta da nossa letra C de Canadá. Sem dúvida nenhuma aí o gabarito para essa questão sobre o Linux, né? questão bem interessante aí, porque nos traduz uma forma diferente de observar recursos do Linux como esse recurso para fazer a sequência. Beleza, não precisa ser sempre para é que nesse caso o incremento era 4, né? A Paulina Vieira perguntou aqui, eu poderia ter feito o um incremento 3. Aí ele faria uma progressão de 3 em 3, porque o número do meio é o um incremento, né? Beleza. Vamos partir para nossa próxima questão, então, pessoal. Raquel Mendonça dizendo: Eu iniciei contando com o número 2. Ótimo. Parte do 2, mais 4, mais 4, mais 4, até o 18, porque o incremento era 4 e o início era 2 e o final era 18, né? Gabriel Mendes perguntando: Cadê o chimarrão? O chimarrão está aqui, pessoal. Eu vou tomar um pouquinho, porque o chimarrão ajuda principalmente aqui na garganta, né? Deixa eu encher aqui, Tô com a minha térmica contar uma historinha que aconteceu hoje, muito engraçada, pessoal, enquanto eu tomo meu chimarrão aqui. Hoje, antes de entrar aqui na live, eu e a Fran, a gente estava preparando todo o material aqui para a live de hoje, né? E a Pink ali tava só acompanhando com a gente, né? E a Fran tava com o notebook dela, tava com o laptop dela, e dali a pouco a Fran veio e me diz assim, ó, ah, Rodrigo, não sei o que aconteceu aqui com o meu computador... E aí, eu fui olhar, ela estava usando o navegador Microsoft Edge... E estava tudo em tela cheia! tá? tudo em tela cheia, e a Fran... Ah, como é que eu tiro daqui? Aí, eu fui ali pressionei a tecla F11... Porque o F11 coloca em tela cheia e tira em tela cheia, adivinha o que aconteceu? A Fran estava usando o laptop... E a Pink foi com a patinha dela e pressionou exatamente o F11... E deixou tudo em tela cheia! Ficou muito engraçado, porque daí a Fran veio perguntando como tirar, né? E aí eu pressionei o F11 de novo. Aí eu acho que a Pink só pensou assim: a Pink tá estudando para concurso e sabia que o F11 nos navegadores deixa em tela cheia, né? Mas foi muito engraçado porque a Fran não sabia a tecla de atalho para deixar em tela cheia, mas a Pink sabia, né? Essa Pink é muito esperta mesmo. Engraçado que ela foi direto no F11 no navegador e deixou tudo em tela cheia, depois pressionamos F11 de novo e tiramos. Então. Pink, uma craque da informática. É isso que eu imagino. Gabriel Mendes dizendo aqui, não temos o costume de tomar chimarrão lá no Rio de Janeiro, mas é muito bom mesmo, né? A Fran dizendo assim, a Pink achou que eu tinha comida e pulou para cima de mim para tentar ver o que eu estava comendo e acabou direto ali no F11. Essa Pink é uma parada mesmo, né, pessoal? Deixa eu só ligar aqui o meu ar porque tá bem quente aqui no estúdio, já que nós estamos com com as luzes aqui, essas luzes esquentam para Dedéu. <laughs> para Dedel é uma coisa antiga, né? Então, agora deixa eu só colocar aqui, para não ficar em cima de mim o ar. Beleza, pessoal. Agora sim, podemos continuar aqui com a nossa live. Ok, ali o G.R. One dizendo: sou do Rio Grande do Norte, tomei muito chimarrão quando morei no Rio Grande do Sul de 2015 a 2018. Beleza, vamos para nossa. O Campus Delorto, a Pink tá craque na informática, tá mesmo? Hoje a Pink provou, né? <laughs> questão 2, Lucas Thunder dizendo: essa Pink é um gênio. Vamos lá então, Marcos, como bem disse o Gabriel Mendes, vamos continuar ali então. Essa questão, pessoal, é da Fundep, gestão de concursos, foi mandada por alunos. E eu sempre tô colocando uma questão por dia enviada por algum aluno aqui na nossa live. A questão diz assim: ó. O Microsoft. Power Excel 2016, a questão ficou mal formulada, né? Porque Power Excel 2016, né? Mas tudo bem, era o Excel 2016, vamos relevar aquele Power ali, certo? Então, o Microsoft Excel 2016 é um editor de planilhas eletrônicas que possui várias funcionalidades e fórmulas. A esse respeito, assinale com V as afirmativas verdadeiras e com F as falsas. E ali veio assim, ó. Uh, entre a função dia retorna o dia do mês sendo um número de 1 a 31 aí veio ali a função soma é utilizada para somar todos os números de um intervalo de dados e depois a função enum é utilizada para verificar se um valor é um número ímpar e retorna um valor verdadeiro ou falso assinale a sequência correta Letra A, FFV. Letra B, VFV. Letra C, VVF. E a letra D, FVF. E aí, pessoal, qual a resposta correta aí dessa questão? Vamos ver o que vocês me dizem aqui na live, aqui na sala de bate-papo ao vivo. Ali o GR1 dizendo a fusão do PowerPoint com Excel. Vamos ver as respostas chegando. Enquanto vocês vão procurando as respostas ali, eu vou abrindo aqui o meu Excel. 2019 ou 2016, isso vale também para as várias versões do Excel, vou abrir aqui e aí enquanto vocês vão respondendo ali, daqui um pouquinho eu já vou experimentar cada uma dessas funções com vocês também já está chegando as primeiras respostas aqui, vale para as outras versões também, perguntou aqui a Fernanda Souza, uh, Vanessa C, Gabriel Mendes B, Fallen C, Gordon Frames B, Flávia Monteiro C, Natanael Castro, a letra D Iago Gomes C Eliana Serafim C, Abimael Duarte C, Avamor Berlanga indicou a letra C, Joss Lince a letra C, Vânia Rodrigues C, eh, vamos ver quem mais, Fernanda Souza, C de Canadá, Carolina Nautner C, Paulina Vieira, C, a Maria José do Nascimento Soares C, Jéssica Carvalho C, Daísia Lelira C, GCN45C. Boa noite ao Francisco Gerson, letra C, Jonas Pereira D. Gabriel Mendes não marcou, vai estar na C, Gabriela Pedroso D, Vitor Nascimento B, GR1 de C, Gabriel Soares, acha que a letra C, e o Matheus Morbeck, letra D, Francisco Siqueiro, a imagem aqui também. Beleza, pessoal, vamos ver o que, que vocês me dizem sobre a resposta. Então, eu vou pegar, a, prime... a Rosiane também indicou aqui a letra C de Canadá, o pessoal ainda está respondendo, então vou esperar um pouquinho mais. Tarcísio Fontinelli, aliás, Fonticelli indicou a letra C. Simone Vanchuk a letra D. Railton Eduardo da Silva, a letra C. O Mardônio Pereira indicou a letra C também. Gomes Pereira a letra C. Kloster também indicou a letra C de Canadá como possível resposta. Beleza, pessoal? Vou mostrar para vocês então cada uma delas, né? Que o Ira Silva indicou a letra D. Nós vamos começar com a função DIA. Para explicar a função DIA, eu vou fazer assim na prática, quer ver, ó? Eu tenho aqui para vocês sendo mostrado uma planilha do Excel e eu vou digitar aqui igual hoje, primeiro uma outra função chamada hoje abre e fecha parênteses, porque essa função hoje, quando a gente digita igual hoje abre e fecha parênteses, pressionar enter, aparece a data atual. Então assim que eu digitei igual hoje, abre, e fecha parênteses e pressionei enter, ele mostra a data atual. Agora aqui embaixo eu vou usar a função dia. Observa, dia, abre parênteses e aí eu vou indicar a 1. O que, que eu estou pedindo nesse caso com a função dia? Que ele me mostre qual é o dia dessa data. Então quando eu dou enter agora, ele me respondeu 5, porque é o dia 5. Isso quer dizer que a função dia, que ali foi solicitada na questão, ela retorna. Qual é o dia de uma determinada data? Nesse caso, igual dia A1 me disse que é o dia 5. Existem outras funções bem parecidas. Quer dizer, quer ver? Ó, tem a função mês. Que se eu colocar célula A1, a função mês vai exibir qual é o mês dessa data. Que nesse caso é 6. Então, eu vou dar enter e a resposta foi 6. E além da função mês, nós temos também a função ano. ano que aí retorna qual é o ano daquela data. Então, eu vou botar igual ano A1. E aí, ele vai me dizer qual é o ano dessa data. Eu dei Enter e ele me mostra 2019. Então, nós temos aí a função dia, a função ano, a função mês e a função ano, além de outras funções, mas essas aqui bem relevantes para a resposta dessa questão. Então, aqui, quando ele diz a função dia retorna o dia do mês sendo um número de 1 a 31, perfeito, está correto. A primeira aqui é verdadeira. O que faz, por enquanto, dá como resposta só a letra B ou C até agora. Então, a primeira é certo. A segunda diz: a função soma é utilizada para somar todos os números de um intervalo de dados? Sim. Quando eu quero somar todos os números de um intervalo de dados, eu posso usar a função soma, sim. Vou mostrar para vocês aí na prática. Ó. Então, vamos pegar aqui, vamos botar 10, 20, vamos botar 5 e 30. E agora eu quero somar todos os valores desse intervalo de dados aí, então vou botar igual soma, abre parênteses, a1, que é ali onde tem o 10, 2 pontos, a4... Porque aí eu estou pedindo para somar todos os valores desse intervalo de dados, que vai ali da célula A1, onde tenho 10, até a célula A4, onde tenho 30. E aí eu pressiono ENTER e aparece o resultado 65 como resultado da soma de todos os valores aí que vão da célula A1 até A4. E aí me deu o resultado 65. Então, perfeito. Quando ele diz a função soma é utilizada para somar todos os números de um intervalo de dados, isso está correto. Então a primeira é verdadeira e a segunda é verdadeira. Já sabemos a resposta. Só pode ser a letra C de Canadá, que eu já vou marcar como gabarito, porque a última tem que ser falsa, já que as duas primeiras são verdadeiras, isso eu só tenho na letra C de Canadá. Então a última tem que ser falsa. Vamos ver o que, que dizia a última, né? É a função é num. É utilizada para verificar se um valor é número ímpar e retorna um valor verdadeiro ou falso. Na verdade, errado, pessoal, porque essa função chamada é num, o que ela faz é avaliar se um determinado. Uh, se uma determinada célula tem valor numérico, se tiver valor numérico, ela responde verdadeiro. Se não tiver valor numérico, ela responde falso. Vamos olhar na prática aqui, ó. Olha só a imagem comigo. Deixa eu pegar uma outra planilha aqui aí eu posso demonstrar bem para vocês. Vamos colocar nessa célula A1 o valor 20, tá? Aqui na célula B1 eu vou colocar aula. Na célula C1 eu vou colocar uma data, dia 12 do 12 de 2019. Então na célula C1 ali tem uma data, OK? Então agora eu tenho aqui, ó, na célula A1 eu tenho um número, na célula B1 eu tenho uma, um texto e na célula C1 eu tenho uma data. Lembrando que, para efeito das planilhas, toda data é considerada valor numérico. Observa a dica. Para as planilhas, toda data é considerada valor numérico. Então, se eu colocar aqui a função igual é num, é num, abre parênteses a1. O que, que a função é num faz? Ela pega a célula a1, que nesse caso tem o valor 20 avalia se essa célula tem valor numérico. E essa célula que tem a1 ali, ó, observa comigo, tem valor numérico, porque a 1 vale 20. Então quando eu der enter agora, a resposta da minha função é num vai ser verdadeiro. E por que que a função num me respondeu como resposta verdadeiro? Porque ela avaliou o conteúdo da célula a1 que era 20, verificou que era numérico e o que ela faz é isso. Ela verifica se o valor da célula é verdadeiro, se é número. Se for número, ela responde verdadeiro. Se não for número, ela vai responder falso. Então vamos fazer aqui do lado. Ó. De novo, igual é num. É num. Abre parênteses, só que agora eu vou botar B1. Quanto vale a célula B1, pessoal? A célula B1 é aula. É aula, que é texto. Então, ela está avaliando se a célula B1 tem um número. É número? Não. Então ela vai retornar falso. Porque a célula B1 tem aula e aula é texto. Então percebe que quando tinha número, ela respondeu verdadeiro. E quando não tinha número, quando não era numérico, aí ela respondeu falso. É isso que faz a nossa função é num. E aqui eu também posso aplicar a função é num, só que aí tem que lembrar aquela famosa regrinha, né? Toda data formatada como data dentro do Excel, é considerada valor numérico. Regrinha importante aí para as provas de concurso que eu não quero que vocês esqueçam, certo? Toda data formatada como data dentro do Excel é considerada valor numérico. Então, quando eu coloco aqui igual é num C1, C1 tem uma data, data é valor numérico. Então, tem que responder verdadeiro agora. Olha lá, ó. tem que responder verdadeiro. Por quê, pessoal? Porque quando a gente fala sobre a célula C1, a célula C1 tem uma data. Para as planilhas, data é valor numérico. Então, ele verificou se a célula C1 tem valor numérico e respondeu verdadeiro. Então, quando a gente pega aqui a questão, vamos fazer a questão de novo, ó, lá no finalzinho. Ele diz, a função enum é utilizada para verificar se um valor é numérico, se um valor é um número ímpar e retorna um valor verdadeiro ou falso? Errado, na verdade, ela é para avaliar se a célula tem valor numérico. Se tem valor numérico, retorna verdadeiro, se não tem, ela vai retornar falso, como a gente verificou ali, né? Então é importante perceber aí o que acontece na nossa função é NUM. Beleza, pessoal? Aqui o pessoal mandando. Uh, mensagens, Avamor Berlanga perguntando: Gabriel Mendes, mod retorna o resto da divisão, modo retorna o valor que mais aparece no intervalo. Acho que alguém fez uma pergunta antes aqui, eu não vi. Ah, o Gabriel Mendes, professora, a função mod é o resto da divisão? Sim, mod é o resto da divisão, é a função mod. E como bem disse ali, o Avamor Berlanga, aproveitando o gancho ali, modo é a moda que retorna o valor que mais se repete numa determinada quantidade de argumentos ou em algum intervalo, né? Anderson Bino dizendo, acreditem no trabalho do professor, além de ser um excelente professor, já me fez passar a GP em Sergipe graças a essas aulas, obrigado. No Calc também, professor Gabriel, no também, Gabriel Mendes, mas o resultado da função mod será, sempre será o resto da divisão, creio eu, sim, a função mod retorna o resto da divisão. Abimael Duarte, Ufa, até que fim consegui lembrar das funções para acertar a questão. Jéssica Carvalho, Excel, tem atalho para abrir nova planilha sem abrir nova janela. Gabriel Pedroso, deu um link no vídeo. Francisco Siqueira Campos, vamos criar um grupo no WhatsApp para questões de informática e colocar o professor contem comigo lá. Gabriel Mendes Modo igual a Moda, exatamente. Railton Eduardo da Silva, alguém aqui vai prestar para a PM de São Paulo. Beleza, pessoal? Então vamos lá, continuando, vamos então para a nossa questão número 3 da aula de hoje. A questão já vai aparecer no ar para vocês aí, e aí vocês me ajudam a responder, certo? Beleza. Quem puder deixar o like aí, eu já agradeço bastante, é sempre muito importante aí quando vocês deixam o like, porque isso ajuda a manter o canal. Beleza, pessoal. Vou ler com vocês agora a questão aí. Ó. Em relação ao LibreOffice Writer 5, assinale a alternativa correta, que indica a opção do menu Ferramentas, que pode ser utilizada para verificar a quantidade de caracteres de um documento: letra A, contagem de fonte, letra B, contagem de caracteres, letra C, contagem de frases. Letra D, contagem de sentenças. E a letra E, contagem de palavras. E aí, pessoal, o que vocês me dizem como a resposta correta para essa questão? Letra A, B, C, D ou E? Vamos ver aqui chegando as primeiras respostas. Henderson uh, Bino, a letra D. Vânia Rodrigues, a letra B. Jonas Pereira, B. Raílton Eduardo da Silva, professor, seu canal é muito top, obrigado. Gabriel Mendes, Maria José do Nascimento B, Abimael Duarte B, Lucas Stefanelli, boa noite. Rosiane B, Iago Gomes B, Gordon Frames B, Francisco Gerson B, Divanilson Thiago, a letra B, Lucas Stefanelli, a letra E. Ida Silva B, Adriele E, Vanessa Que B, Marcelo de Souza B, GCN45B, Daniel Barbosa B. Railton uh, Eduardo da Silva B, Jocelinich, a letra B. Simone Vanchuc, a letra B, Gabriel Soares, a letra B, Abmarro Eduardo falando do óculos, hoje eu me esqueci do óculos, né? Uh, Gabriel Mendes B de Brasil, Gleison Marques dizendo que acha que é pegadinha, uh, Fernanda Souza. Cara de pegadinha, Carolina Luciana, letra B. Mardônio Pereira, letra B. Gabriel Mendes, Gleison Marques vai de B. Jerry Wandi vai de E. Matheus Morbeck vai de B. E A Daisele DZ, Lira vai de letra D de Dinamarca como a possível resposta dessa questão. Vamos ver quem mais vai respondendo aqui. O Clóster dizendo que não sabe, mais vai de D. Vou aguardando aqui as respostas na sala de bate-papo ao vivo aqui no nosso chat. Henrique Santos dizendo aqui, tem pegadinha envolvida. A Fran perguntando se quer pegar os óculos. Quero sim, pode trazer, a Fran. Se puder trazer aqui no, no estúdio, aí eu fico esperando chegar os óculos. Vou esperar a Fran me trazer os óculos aqui. Francisco Gerson corrigindo a letra E. Gabriel Mendes, minha mente está fritando. É muito número, função. Lucas Thunder vai de D. Uh, Fran Cristófoli está tá vindo. Aqui está chegando a Fran. Pode me passar aqui. Obrigado. Está aí, ó. Chegou. Direto, obrigado Fran, valeu. A Fran que está atendendo aqui o chat também está me dando suporte aqui, trazendo os meus óculos, eu mega esquecido, né? Então, obrigado a Fran que acabou de, de me trazer os óculos aqui, obrigado também que lembrou, né? Beleza, pessoal, valeu mesmo. Grande alô para a cidade de Cruzeta do Rio Grande do Norte pessoal estudando aqui para o concurso de guarda municipal desse município. Obrigado, Alberto Rodrigo, que acompanha aqui a transmissão também, né? Beleza. É, ontem deu problema na live, sim, não deu para terminar. A gente acabou terminando depois e ficou um vídeo separado, né? Nem as mãos apareceu, diz a Paulina Vieira ali. Beleza. Vamos então ver, pessoal. Vou olhar passo a passo aqui com vocês. Deixa eu só fechar minha janela que eu tinha antes aberto aqui a janela do Excel. Vou abrir agora a janela do LibreOffice Writer. E aí vocês vão acompanhar comigo qual é a resposta dessa questão letra A, B, C, D ou E. Agora vamos mostrar aí, já vai aparecer na tela o LibreOffice Writer. Vou testar com vocês aqui passo a passo. Beleza, tá aí, ó. Aí está aparecendo a minha janela do LibreOffice Writer. A primeira coisa que eu vou fazer é digitar um texto qualquer aqui, ó. Vamos aumentar aqui a fonte, vamos colocar um texto aqui começando com a palavra aulas. E aí, eu vou digitando meu texto aqui, cheio de palavras. Vou colocar também aqui, deixa eu diminuir um pouquinho o nível do zoom para vocês olharem melhor. Vou colocar aqui também um segundo parágrafo. Beleza. E agora eu vou copiar e colar aqui para gerar várias palavras, parágrafos, frases e páginas. Então, percebe aí, pessoal, acabei de criar aqui várias páginas eh, com vários parágrafos e várias palavras. E agora eu vou clicar aqui no menu Ferramentas do nosso LibreOffice Writer e percebe que aparece aqui um recurso chamado Contagem de Palavras. Observa ali, ó, cliquei no menu Ferramentas e vou escolher um recurso chamado Contagem de Palavras. E aí quando eu clico aqui em Contagem de Palavras, pessoal, vai aparecer uma caixa de diálogo e nessa caixa de diálogo aqui vocês já vão observar que aparece a quantidade de palavras, nesse caso 810, mas também aparece a quantidade de caracteres incluindo os espaços, no meu caso 4014, e também a quantidade de caracteres excluindo os espaços, nesse caso 3240. Então olha só que interessante aqui, pessoal: temos num recurso que se chama Contagem de Palavras, ele exibe uma caixa de diálogo que não conta somente as palavras, mas que conta, como a questão pediu, os caracteres, inclusive incluindo os espaços e excluindo os espaços. Percebe que aqui, onde tem documento, apareceu 810, mas onde tem seleção está zerado, porque eu não selecionei nada. Mas se eu fechar agora essa janela e selecionar uma quantidade de texto qualquer, vou selecionar uma quantidade de textos. E aí eu vou clicar agora no menu Ferramentas e vou escolher aqui ó, a opção contagem de palavras de novo. Assim que eu escolho contagem de palavras, percebe que apareceu agora, como eu tenho um texto selecionado, apareceu a quantidade de palavras da seleção, que nesse caso é 48, e do documento inteiro, que nesse caso é 810. E também apareceu a quantidade de caracteres, incluindo ou excluindo os espaços, tanto da seleção como também do documento inteiro. Então, o recurso, na verdade, que nós temos aqui, que permite realizar essa operação, se chama contagem de palavras lá dentro do menu ferramentas, que é o que a questão efetivamente pediu. Por isso, a resposta, a letra E, de Equador para essa questão. Questão perigosa aí, mas interessante quando a gente pensa no uso. Do LibreOffice Writer. E esse recurso costuma ter em quase todos os programas de edição, inclusive tem também aí no próprio Word, tem que ficar ligado nesse comando aí sempre, né? Beleza, pessoal. Aqui resposta, então, a letra E de Equador, mais uma que acabamos de resolver aqui na nossa live de hoje. Lembrando, né, pessoal, que quem puder deixar o gostei aqui, deixar o like, isso ajuda bastante aqui o canal. Quem puder também, nesse momento, compartilhar, compartilhar. Uh, o link dessa live com os amigos, compartilhar nas redes sociais e também nos grupos de WhatsApp, isso ajuda bastante, né? Então espero que vocês aí nos ajudem também compartilhar o link da live com os seus amigos, chamando os amigos aqui para assistirem a nossa transmissão ao vivo, isso ajuda bastante aqui o canal. Beleza, pessoal. Vamos lá para a nossa questão número 4 de hoje. A Vanessa dizendo que todos os programas é denominado contagem de palavras, não é em todos os programas. É no LibreOffice Writer e no Word, por exemplo, é contar palavras, mas isso pode mudar sim de programa para programa. Vamos para nossa questão número 4, já vai aparecer aí na tela para vocês, acompanha comigo a leitura. Essa questão inclusive já caiu em em questões anteriores aqui no canal, pessoal. Quem assiste há um bom tempo vai lembrar dessa questão. Utilizando o Excel 2010, Considere a seguinte fórmula: igual aleatório entre, abre parênteses, 1,4 fecha parênteses. Ao confirmar a execução dessa fórmula em uma célula inicialmente vazia, quais são os resultados possíveis? Letra A, 1, 2, 3 e 4. Letra B, 1 e 4. Letra C, 2 e 3. Letra D, 1, um, 2 e 3. E a letra E, 2, 3 e 4. Vamos ver o que vocês nos dizem aí. O Marcelo de Souza, agora eu acredito que iria é gabaritar nas questões de informática quando tiver o concurso TJ São Paulo, graças às aulas. Grande abraço ao Marcelo Souza. Legal. É bom saber que vocês estão começando a ficar mais confiantes nas questões de informática. Gabriel Mendes, a letra B. O Anderson Bino, lá a... no. Luciana Gomes, a letra C. Abimaiu Duarte sendo essa já caiu, caiu mesmo, né? Mardônio Pereira, a letra A. Gleison Marques, a letra B. Vamos ver quem mais. Gerry Wand, a letra A. Iago Gomes, a letra C. Vânia Rodrigues, a letra A. Jéssica Carvalho, aqui, a letra B. Daisele Lira, a letra A. Caroline Nauter, a letra C. Rodrigo Bonfim, a letra A. Abimael Duarte vai de A também. Gabriel Pedroso, a letra A. Gabriel Mendes não lembra da questão. Vitor Nascimento, a letra B. Railton Eduardo da Silva, a letra B. Lucas Stefanelli, a letra A. Simone Vanchuc, A. Lucas Tanderá. Natanael Castro, a letra C. Fernanda Souza, Canadá. Gabriel Soares, não sabe. Marcelo de Souza, A. Marlete Jardim, C. Closter C. Jocelynich, a letra C. Rosiane, C. Paulina Vieira, B. Avamor Berlanga, C entre 2 e 3, é isso? Natanael Castro entre 1 um e 4? Tarcísio Fonticelli, a letra C? GCN45C, Gabriel Mendes, senhor desculpa, tem que sair buscar, mas fica tranquilo, Gabriel. Carolina Lucena, a letra C. E Adriele também indicou a letra C como possível resposta da questão. Francisco Gerson também indicando letra C. Bem, pessoal, vamos ver na prática então. Vou pegar aqui o meu Excel. Vou mostrar para vocês aí passo a passo e aí eu quero mostrar exatamente a função como ele pediu. Olha lá, vou digitar aqui para vocês ó, igual aleatório entre e aí vou colocar ali ó, entre parênteses um ponto e vírgula 4. Então vamos botar ali ó um ponto e vírgula 4 e fechar parênteses. Agenor Lima, salve, salve, professor passou no concurso do Maranhão, suas aulas são top, parabéns aí ao Agenor Lima, que passou lá no concurso do Maranhão, então, grande abraço e meus parabéns ao Agenor Lima, valeu, isso é muito legal quando o pessoal retorna aqui nas lives para dizer que foram bem nas provas e conseguiram alcançar os seus objetivos. Então, mais uma vez, os meus parabéns aqui ao Agenor Lima, grande abraço. Beleza pessoal, então vendo aqui a função aleatório entre, o que, que vocês podem me dizer dela? Acompanha no passo a passo aqui. O primeiro argumento da função aleatório entre é o número mais baixo, que nesse caso é 1. Um. O segundo argumento é o número mais alto, que nesse caso é 4. Então, o primeiro é o número mais baixo e o segundo é o número mais alto. E a função aleatório entre, ela responde qualquer um dos números que estão. Entre 1 um e 4, nesse caso, entre o mais baixo e o mais alto, inclusive eles. Então, quer dizer que a função aleatória entre quando eu der enter, ó, retornou 4. Né? Agora eu vou de novo nela, agora retornou 3. Vou novamente, retornou 3 de novo. Mais uma vez retornou 1. Um, mais uma vez retornou 2. Quer dizer, já retornou o número 1, o número 2, o número 3, o número 4. Cada vez que eu faço um recálculo na fórmula, ela escolhe um número aleatório entre 1 e 4, inclusive o 1, e inclusive o 4. Percebe? Cada vez que eu dou Enter. Ó, retornou 3, agora retornou 4, agora retornou 4 de novo, mais uma vez retornou 4, outra vez retornou 1, mais uma vez aqui retornou 1. Outra vez retornou 3 e assim por diante, ó. cada vez que eu faço um recálculo, a função aleatória entre escolhe um valor entre 1 e 4, inclusive o 1 e inclusive o 4. Por isso que a resposta que nós temos que dar aqui é a nossa letra A de América". Ele diz assim: ó, quais são os resultados possíveis com a função aleatório: entre é 1, 2, 3 e 4, porque são números aleatórios que serão gerados entre 1 um e 4, inclusive 1 um, e inclusive o próprio 4. Essa questão é interessante porque a gente já tinha abordado essa função aleatório: entre aqui em aulas anteriores, né, pessoal? Então, quando volta uma função. Claro, isso para quem assistiu já as aulas anteriores. Quem não assistiu às as aulas anteriores, obviamente, está vendo a primeira vez aqui essa função. Mas para quem já assistiu, já vai relembrando isso, já vai reforçando o estudo também, né? Bem interessante. Então, ficamos aí como resposta a nossa letra A de América, da nossa função aleatório entre. Beleza, pessoal. Vamos ali, ó, o Anderson Bino até falou qual foi a aula. Olha só, foi a aula 16. Então, boa lembrança ali do Anderson Bino. Nem eu sabia qual era a aula, né? O Anderson Bino, lembrando que foi na aula 16 aqui que teve essa função também. Beleza, pessoal. Vamos para a próxima questão, então? Vamos para a nossa questão número 5 da aula de hoje. Sempre lembrando que esse é o, aquele momento de quem puder deixar o like, quem puder deixar o gostei. Eu já agradeço bastante porque isso ajuda, como eu sempre digo, o canal, e agradeço um agradecimento especial aqui a contribuição e a doação do Jonas Pereira. E também a doação e a contribuição da Simone Van do Valdeciprim e do Joel Antônio Ferreira Muniz. Obrigado a todos que fazem doações aqui na sala de bate-papo ao vivo, aqui no chat. Essas doações ajudam muito a manutenção da estrutura do canal para que a gente continue publicando cada vez mais aulas gratuitas. Então, valeu a todos que fizeram doações aqui na sala de bate-papo ao vivo. Beleza, pessoal? Então, vamos lá. Grande abraço ao Jerry Wand aqui também acompanhando a transmissão. Primeira vez, quem está aqui a primeira vez? O Iago Gomes, ah, a primeira vez que viu a questão, né? Beleza. Vamos lá, boa noite a Simone. Simone Oliveira, que está chegando aqui. Não tem problema, está atrasada, fica tranquila. O importante é estar aqui na live para acompanhar a nossa transmissão ao vivo. Questão número 5 já aparecendo no ar. Vamos ver o que que vocês me dizem como resposta. Qual a tecla de atalho. É utilizada do Microsoft Word 2010 para recolher a faixa de opções. Letra A, F1. Letra B, F12. Letra C, Shift mais F1. Letra D, Ctrl mais F1 e a letra E, Shift mais F12 o Tarcísio Fonticelli perguntando como faz doação professor pessoal para fazer doação basta clicar naquele cifrão que aparece aí embaixo no chat tem um cifrão aí embaixo no chat aquele cifrão vocês podem clicar para fazer algum tipo de doação aqui na sala de bate-papo ao vivo certo então quem puder nos ajudar isso ajuda a manter a estrutura para a gente continuar publicando cada vez mais aulas ao vivo a Genor Lima dizendo assim Uh, eu já cheguei a assistir quase 200 vídeos desse professor em uma noite. As últimas provas eu gabaritei todas. Então, parabéns e obrigado pela audiência ali do Agenor Lima. Gordon Frames D. Uh, quem mais aí? Iago Gomes D. Anderson Bino D. Gleison Marques E. Simone Oliveira D. Ava Mor Berlanga indicando a letra D como possível resposta. Vânia Rodrigues E. Abimael Duarte nunca visto, estaria na D, diz ele. Mardônio Pereira, a letra D. Jonas Pereira, E. Jéssica Carvalho, acredito que é na D. Antônio Carlos Miranda, D. Vanessa não sabe. Raul Guilherme, a letra D. Pessoal respondendo firme aqui, né? Luciana Gomes também indicou a letra D. Isélia dos Santos Menezes, a letra E. Simone Vanchuc, a letra I, Gabriel Soares, a letra D. Paulina Vieira acha que é a letra D. O Anderson Bino, faltam seis. Jocelyn Nisch, a letra D. Carolina Lucena, a letra D. Então vamos lá, pessoal. O gr vai de letra E de Equador. Vou mostrar para vocês agora bem é, certinho. E depois a gente faz os testes aí é, passo a passo. Mas primeiro eu vou mostrar certinho aí para vocês qual é o gabarito e a resposta. Eu vou abrir o meu Word. E primeiro eu quero mostrar para vocês quem é a tal faixa de opções que a questão citou. Observa, quando a gente pega a guia página inicial, a faixa de opções da guia página inicial são todos esses grupos de opções e botões que aparecem aqui. Essa é a faixa de opções. Percebe que a guia Inserir também tem a sua faixa de opções, a guia Layout da página também tem a sua faixa de opções, a guia Referências, a guia Correspondências, a guia Revisão e a guia Exibição. Então, a faixa de opções são essa faixa de opções que aparece em vários comandos. Quando o usuário pressiona, aqui é importante saber que algumas teclas de atalho são bem tradicionais, né? Como o caso ali do F1. O F1 é para ajuda. Esse aqui não teria erro, a maioria conhece. Mas se eu pressionar, observa comigo agora aí, pessoal, Ctrl F1, aí ele recolhe a faixa de opções. Se eu pressionar de novo Ctrl F1, aí ele exibe a faixa de opções. Então percebe, Ctrl F1 recolhe a faixa de opções. E Ctrl F1 de novo exibe a faixa de opções. Então a resposta aqui, depois eu volto para as outras. Uh, opções ali, né? Mas a resposta aqui tem que ser a nossa letra D de Dinamarca, Ctrl mais F1, permite recolher a faixa de opções e pressionando de novo Ctrl F1, ele exibe novamente essa faixa de opções. A resposta ali, ó, por que, que não era F1? Porque F1 é para acessar os conteúdos de ajuda, F1 então serve para ajuda. O F12 é o salvar como? E aí tem uma coisa interessante porque no Word. Tanto o F12 quanto o Shift F12 servem para salvar como, quer ver? Ó? Então quando o usuário pressiona F12 ou Shift F12, tanto faz, as duas abrem a mesma caixa de diálogo salvar como. Então no caso aí do salvar como, pode ser tanto o F12 como também o Shift F12 da letra E ali. E o Shift F1, esse é muito interessante, pessoal. Quer ver, ó? Quando a gente tem um texto aí no Word, deixa eu mostrar para vocês que legal que é o Shift F1. Eu vou até aumentar aqui o tamanho da fonte, vamos botar ali uma fonte tamanho 30 e vamos digitar ali a palavra aulas, cursos, concursos, tá bom? Agora olha só que interessante. Quando eu pressiono aqui o Shift F1, Aparece um painel que eu até vou sair da tela aqui para não atrapalhar vocês na imagem. Aparece um painel que nós chamamos de revelar formatação. E esse painel revelar formatação exibe as características de formatação de fonte, as características de formatação de parágrafo que eu tenho nesse texto que eu estou digitando ou num texto selecionado. Então, por exemplo, se eu selecionar aqui a palavra cursos e colocar negrito, itálico e sublinhado, percebe que aqui no painel chamado revelar formatação, aparece então aqui ó, outras informações de formatação de fonte. No caso aqui que a fonte é calibre, tamanho 30, com negrito, com itálico e com sublinhado. Então o Shift F1 acaba aparecendo aí o painel chamado revelar formatação. Por isso que a resposta que a gente deu aí é a letra D de Dinamarca para essa questão. Pessoal, deixa eu fazer um agradecimento especial aqui. A contribuição e a doação. Deixa eu aparecer primeiro aí na tela para vocês. Pronto. Deixa eu fazer meu agradecimento especial. A contribuição e a doação da Adriele, que acabou de fazer uma doação aqui no nosso canal, vê uma prova logo aqui no chat. E a Adriele sempre aqui nos auxiliando, obrigado de coração. Adriele sempre colaborando aqui e essas doações são sempre muito, mas muito importantes porque são essas doações que ajudam a manter o nosso canal e manter a estrutura do nosso canal para que a gente continue publicando cada vez mais aulas gratuitas aqui no canal. Então, o que garante a gratuidade das aulas aqui no canal e a gente continuar transmitindo ao vivo e com aulas gratuitas são essas doações. Por isso mais uma vez, meu obrigado. Valeu, Adriele. Obrigado mesmo de coração, porque são muito, muito importantes essas doações para a gente manter uma estrutura aí importante. Porque o nosso objetivo é não parar com aulas gratuitas aqui no canal. Mas para que esse objetivo seja alcançado, a gente precisa, claro, das doações para que a gente alcance o objetivo de não parar mais com as aulas gratuitas aqui no canal v aprova logo. Obrigado aí. Valeu a Adriele também, ao Jonas Pereira e também a Simone Vanchuk, o Valdeci e Joel Antônio Ferreira Muniz. Beleza, pessoal? Mais uma questão resolvida. O Agenor Lima perguntando como faz para fazer doação. Pessoal, para fazer doação, lembra de clicar ali naquele cifrãozinho que aparece ali, ó. Ali tem um cifrãozinho, e ali embaixo podem clicar. Para fazer doação. Adriele, professor, não deixe de responder minha questão. Claro que não, pessoal, vocês vão mandando as questões. Sempre lembrando que, para questões para a gente botar no ar, manda lá pro o uh, e-mail saqueveon.com.br saque, uh, que aí vocês podem uh, enviar as questões. E aí, como tem muita gente que envia, à medida que o pessoal vai enviando lá, eu vou colocando aqui nas lives também. Certo? Valeu! Pessoal, então vamos lá, continuando aqui, a Adriele já enviou, obrigado Adriele, então, ela disse que já enviou a questão, se tá lá no saque, daqui uns dias já vai entrar aqui na nossa live também, porque eu estou colocando em ordem lá, muita gente manda questões, né? Mas daqui uns dias já, já vai entrar a tua questão também, tá bom Adriele? Beleza, vamos para a nossa próxima questão de hoje, a nossa questão número 6, acompanha comigo aí passo a passo a leitura então dessa próxima questão. Com base na figura acima, que exibe parte da barra de status do PowerPoint 2010, assinale a alternativa correta, que descreve o nome do comando indicado pela seta número 1. Letra A: Classificação de Slides. Letra B: Ordenação de Slides. Letra C: Miniaturas. Letra D: Dividir Janela. Letra E: Slide Mestre. E aí, pessoal, qual a resposta? A Fernanda Souza dizendo assim: eu enviei, mas o senhor não fez. A Fernanda Souza dizendo, pessoal, às vezes demora um pouco para fazer as questões, porque eu tenho muitas questões que vão chegando para a gente resolver, certo? Então, mesmo que demore um pouco, uma hora ou outra sai a questão, uma hora ou outra a gente resolve aqui no canal. Isso depende ali, porque a gente tem muitas questões que a gente vai recebendo todo dia e para colocar no ar às vezes demora um pouquinho, mas fiquem tranquilos que uma hora ou outra a gente vai responder as questões aqui no ar, tanto da Fernanda Souza como também da Adriele, né? Beleza. Vamos ver aqui o pessoal, Henrique Moraes, letra C, Anderson Bino, a letra C, Jéssica Carvalho C, Gordon Frame C, Vanessa acha que é C, Daisy Lira C, Simone Oliveira indicou C também, Iago Gomes C, Sol Girassol C, Abimael Duarte indicando C, Vânia Rodrigues a letra C, vamos ver quem mais, Flávia Monteiro C, Lucas Tander C, Sérgio Antônio C, Maria José do Nascimento, a letra D. Fábio Arcanjo, a letra C. Ava Morberlangues estaria na D. Lucas Stefanelli, C. Simone Vanchuc, C. Grande alô para Natalina a esposa do Anderson Bino, que acompanha aqui a transmissão, ao live. Então, obrigado à presença do Anderson Bino e também da Natalina, dos dois, casal aí firme assistindo a nossa live de hoje. Obrigado pela audiência de vocês. Abração, então, para a Natalina, a esposa do Anderson Bino, e também para o Anderson Bino, grande abraço. Obrigado à presença dos dois. Fernanda Souza, valeu. Carolina Lucena C., Jocely Nishi, aqui, a letra C. Campos Delorto, a letra C. Henrique Santos, a letra A. Lucas Stefanelli falou na aula de ontem essa, exatamente pessoal, essa aí, ó, eu, eu ontem, quando a gente corrigiu uma questão ontem, eu acabei falando dessa função, Adriele Azevedo a letra A ali, é, Henrique Santos a letra A, Ana Cristina A, Paulina Vieira C, Caroline Nauter a letra C, Jonas Pereira a letra C, Daniele Langer C, Raquel Mendonça A, Fernanda Souza A, Bruno Vasconcelos a letra A, GCN45, a letra A, Luciana Gomes, a letra C. Raul Guilherme, pelo símbolo, parece a letra C. Beleza, pessoal. Então nós vamos ver agora. Antes eu até vou dar uma ampliada aqui na imagem, pessoal, para que vocês possam enxergar um pouquinho melhor. Antes de eu abrir até o meu PowerPoint. Deixa eu só pegar aqui então a imagem. Eu vou dar um jeito de ampliar aqui para vocês, para que vocês possam enxergar bem. Deixa eu só fazer uma super ampliação aqui. Para que vocês consigam enxergar. Então, vou abrir agora o meu PowerPoint aqui direitinho. E aí vocês vão poder ver isso comigo ali bem certinho no passo a passo. Para não ter erro, né? Então, deixa eu só colocar aqui. Bem, vai aparecer aí para vocês na tela o PowerPoint. Vocês já estão visualizando, né? E agora uma coisa bem interessante aqui, pessoal. Ah, estão visualizando e não estão, né? Porque eu estou bem na frente. Então, deixa eu colocar aqui a barra... Menorzinho aqui para vocês encontrarem. Ó. E agora eu vou ampliar bastante a imagem, pessoal, porque daí a gente consegue visualizar super ampliado as nomenclaturas, que é o que me interessa aqui que vocês enxerem, tá? Então olha só, agora estou deixando aqui super ampliado essa partezinha aqui, vou deixar aqui em cima, para que vocês possam enxergar bem. E aí, nós vamos observar a função de cada um desses botões que estão aí. Acompanha comigo aqui. Esse primeiro que aparece é o chamado modo de exibição normal. O que faz o modo de exibição normal? Ele exibe basicamente, como o próprio nome dele diz, a área de construção dos slides. Certo? Ao lado dele, nós temos o modo de classificação de slides. Que exibe, sim, os slides em miniatura. Mas, pessoal, o nome é classificação de slides. Isso é muito importante, ó. O nome desse botãozinho que a questão estava pedindo se chama Classificação de Slides. Esse é o nome dele. Embora o que ele faz é exibir as miniaturas dos slides. Mas o nome dele não é miniaturas. O nome dele é Classificação de Slides. Ao lado dele, nós temos o modo de exibição de leitura, que exibe a apresentação na área da janela. E mais ao lado, ainda, a questão que a gente resolveu ontem, que é a apresentação de slides, que inicia a apresentação de slides a partir do slide atual. Depois aqui a gente tem o zoom, que é para reduzir o zoom, e depois aqui nós temos para ampliar o zoom. E um pouquinho adiante ali, pessoal, nós temos ajustar slide, que ajusta o slide na área da janela. Então a resposta aqui para esse botão é classificação de slides, como eu acabei de informar para vocês. Deixa eu voltar ali na tela, que nós temos aqui na letra A de América como gabarito dessa questão. Questão bem importante porque seguido aparece essas questãozinhas nas provas de concurso que pedem o que significa os botões da chamada barra de status, que é essa barra que fica aparecendo aqui na parte inferior da janela. Então resposta, nossa letra A de América para essa questão do PowerPoint, nesse caso aí a nossa versão 2010, né? Beleza, pessoal, mais uma questão resolvida, já vamos agora para a nossa questão número 7 da aula de hoje, e sempre lembrando, né, pessoal, quem puder nos ajudar, olha só, nesse exato momento agora, estamos com 100 pessoas assistindo a nossa live, muito obrigado... A audiência de todos que chegam agora aqui na nossa transmissão ao vivo, pessoal, 100 pessoas nesse exato momento. Simultaneamente assistindo a nossa transmissão ao vivo, isso me deixa muito feliz porque mostra que o nosso trabalho está progredindo, que as pessoas estão aqui assistindo a nossa transmissão e prestigiando o nosso canal. Então, obrigado mesmo de coração a todos vocês. Alexandre Roque, ótima notícia: PM Ceará foi aprovado na Câmara, idade de 35 anos para a PM, falta só o governo assinar. Olha aí, sa sa quase saindo do forno aí a PM do Ceará. Pessoal, quem está assistindo aí, já deixa um like, já deixa um gostei. O Bruno Vasconcelos dizendo, ganhou mais um inscrito, parabéns, mande um salve para Olinda. Então, um grande abraço a todo o pessoal de Olinda, em especial ao Bruno Vasconcelos, assistindo aqui a nossa transmissão, Daniel Barbosa, de Guarabira, Paraíba, Nilvanete Silva, você é o melhor, obrigado, valeu, Nilvanete. Darlington Rocha, começou há pouco tempo a acompanhar o canal e já estou divulgando, valeu, obrigado, Rocha ali. A Paulina Vieira, o Sérgio Costa, boa noite, chegou pra... É, ah, olha só, boa noite, cheguei agora, mas minha esposa Silene. Grande abraço ao Sérgio Costa também, a esposa Silene assistindo a transmissão de Vanilson Thiago, grande abraço, Luciana Gomes, meu esposo disse que era a letra A e mesmo assim escolhi a letra C. Tem que ir pelo esposo agora, né, Luciana? Daniel Barbosa estudando para o concurso de agente de trânsito. Então já vamos colocar agora no ar a nossa questão número 7 da aula de hoje. Acompanha comigo a leitura aí. Vamos lá. Uh, relacione os números dos protocolos abaixo com as letras e suas camadas do modelo TCP/IP: 1 IP, 2 um, IP, SMTP, 3 UDP. Letra A, camada internet. Letra B, camada transporte. Letra C, camada aplicação. Aí vem ali as alternativas: a letra A, 1 um, B, 2 A, 3 C. A letra B, 1A, 2C, 3B. A letra C, 1C, 2A, 3B. A letra D, 1A, 2B, 3C. E a letra E, 1A, 2C, 3C. E aí, pessoal, o que vocês me dizem? Qual a resposta dessa questão? Isaías Silva aqui, todos alunos bem dedicados e motivados, com certeza. Boa noite. Guarda do Cabo, Pernambuco, Balaque de Freitas, acompanhando a transmissão aqui. A Vanessa, letra D. Henrique Moraes, D. Avamor Berlanga, D. Caroline Nautner. Letra D. Lucas Stefanelli, B. Iago Gomes, B. Bruno Vasconcelos, resposta a letra D. Uh, Jerry Wand, a letra B. Nilvanete Silva, a letra D. Chris... Pessoal, deixa eu fazer um... aqui, deixa eu ver quem mais... Cristina Quintal, a letra D. Raul Guilherme, a letra D. Deixa eu fazer um agradecimento especial aqui, a doação e a contribuição do Anderson Bino e que mandou ali um thank you. Obrigado, valeu, grande abraço ao Anderson Bino e um agradecimento especial à doação e a contribuição importante que fez aqui o Anderson Bino, porque essas doações, como eu disse, Anderson Obrigado mesmo, de coração. Valeu, Anderson. Ajudam muito a manter a estrutura do nosso canal para que a gente continue publicando cada vez mais aulas gratuitas aqui no canal. Então, meu agradecimento especial à doação e à contribuição aqui no chat, aqui na sala de bate-papo ao vivo do Anderson Binot. Valeu Anderson, obrigado mesmo de coração, muito, mas muito importante essas doações e muito importante a tua doação aqui na sala de bate-papo ao vivo, aqui no chat também. Agradeço as doações também do Jonas Pereira, a doação da Adriele, da Simone vanchuk do Valdeciprim e também do Joel Antônio Ferreira Muniz, assim como também a doação do próprio Anderson Bino. Aqui no chat, na nossa sala de bate-papo ao vivo, né? Agora tá legal as doações, pessoal, porque o, o YouTube agora permite que no momento que vocês vão fazer a doação, que vocês possam escolher esses bonequinhos, né? E aí fica muito legal. Pessoal, deixa eu fazer um agradecimento também especial aqui, a doação do Avamor Berlanga, que também acabou de fazer uma doação importante aqui no nosso canal. Sempre alertando que essas doações ajudam muito a, man, a manutenção da estrutura do nosso canal para que a gente continue publicando cada vez mais aulas gratuitas aqui. Então, me, meu agradecimento muito grande e especial ao Avamor Berlanga. Valeu, Avamor, obrigado mesmo de coração. Muito, mais, muito importante também a tua doação. Valeu, Avamor, valeu mesmo, obrigado mesmo de coração. Beleza, pessoal. Então vamos lá, vamos descobrir qual é a resposta dessa questão. Deixa eu ver se alguém, se eu deixei ali é, de lado algumas respostas. Aline Bernard, deixa eu ver quem ali tem. Muita gente respondeu, né? Aqui mais uma doação do Abimael Duarte. Somente tenho a agradecer por essas aulas. Então, vou aproveitar aqui também, vou fazer a agradecimento para pela doação do Abimael Duarte e a mensagem que ele diz: somente tenho a agradecer por essas aulas. E eu agradeço as doações e a presença de vocês também. Então, meu agradecimento especial à doação e à contribuição do Abimael Duarte. Valeu Abimael, obrigado mesmo de coração. Muito, mas muito importante essas doações. Grande abraço ao Abimael Duarte também e a doação que fez aqui na nossa sala de bate-papo ao vivo aqui no nosso chat, né? Beleza, pessoal. Vamos lá então para a resposta dessa questão. Olha só. Quando a gente pensa no chamado modelo tcp que é um modelo de camadas, ele basicamente é um modelo de quatro camadas, onde nós temos a camada 1, um, que é a chamada camada de acesso à rede ou camada de interface de rede, nós temos a camada 2, que é a camada da internet ou camada de interrede, temos também aqui a camada 3, que é a camada de transporte, e a camada 4, que é a camada de aplicação. Em cada uma dessas camadas, nós temos alguns elementos importantes. Por exemplo, a maior parte dos protocolos que caem nas provas de concurso pertencem à camada de aplicação, como é o caso do HTTP, que é para acessar páginas da web, o HTTPS, para acessar páginas da web com conteúdo criptografado, o FTP, que é o protocolo para transferência de arquivos, o Telnet, que é o protocolo que permite acesso e controle remoto de computadores através de terminal virtual. O SSH, que é também é um protocolo que permite acesso remoto a computadores através de terminal virtual, mas de forma criptografada. O SMTP, que é o protocolo usado para enviar e-mail. O POP, que é um protocolo usado para recebimento das mensagens de e-mail. O IMAP, que também é para receber, mas que por padrão não esvazia a caixa postal do servidor. O DNS, que é o sistema de nome de domínios, que converte as URLs digitadas na forma de domínios formatados como URL em IP, para se localizar onde se encontra um recurso, e o RTP e o RTSP, que é para fazer transmissões em tempo real. Esse RT vem de Real Time Protocol, quer dizer, e o RTSP é o Real Time Streaming Protocol, que é para fazer streaming, por exemplo, de vídeo em tempo real. Beleza. Esses são os protocolos da camada de aplicação, embora tenham outros, aqui eu destaquei alguns. Na camada de transporte, os principais protocolos que nós precisamos lembrar para a hora da prova é o TCP e o UDP. Lembrando que o TCP é um protocolo da camada de transporte orientado à conexão, porque verifica se os dados que saíram da origem também chegaram no destino e verifica também a integridade desses dados. Já o UDP esse é um protocolo não orientado à conexão, embora ele também seja da camada de transporte. Por que, que não é orientado à conexão? Porque ele não verifica se os dados chegaram no destino e também não verifica a integridade desses dados. Bem, TCP e UDP então são da camada de transporte. Na camada da internet ou camada de internet, que raríssimas vezes aparece com o termo camada de interrede, esses protocolos que se destacam é o IP... Que é o protocolo da internet, que forma todo o sistema de endereçamento utilizado na internet. E também faço um destaque para o ICMP, que é um protocolo de controle de mensagens na internet, que emite mensagens principalmente de erros que houveram aí na conexão dos pacotes IPs. Então, tanto o IP quanto o ICMP são protocolos que pertencem à camada da internet, que, como eu disse, também pode ser chamada de camada de interrede. Já a camada de acesso à rede, que é essa camada mais baixa que nós temos aqui no modelo TCP/IP, aqui estão os vários padrões de conexão, como por exemplo a conexão DSL, os padrões de conexão Wi-Fi, os padrões de conexão para rede local com fio, que são os padrões Ethernet. Então esses estão na camada de acesso à rede, que são basicamente os padrões de conexão. Agora que a gente viu isso, pessoal, já podemos voltar na questão, Lembrem dessa história que eu acabei de contar e volta para a questão comigo. Olha só, o IP que está aqui, que é o item 1, ele está na camada da internet. Então, o 1 tem que ser A. E um A eu tenho na letra B, D e E. Então, um A, porque o IP é da camada da internet, né? Aqui o Iago Gomes perguntou, professor, roteador está na camada da internet? Sim, o roteador ele faz o roteamento de pacotes IP, por isso que ele está na camada de internet, certo? Aqui nós temos o 2 que é o SMTP, que é o protocolo usado para enviar e-mail, para dar saída de e-mail, e o SMTP é na camada de aplicação. Então o 2 é C. Então tem que ser um a e 2C. E aqui o 3 que é o UDP. O UDP é um protocolo da camada de transporte, assim como também o TCP. Então o 3 tem que ser B. Então tem que ser um a que é o IP da camada da internet, 2C, que é o SMTP na camada de aplicação e 3b que o dp é na camada de transporte, nos dando como resposta a letra b de Brasil para essa questão. Questão muito importante porque seguido as provas estão pedindo que a gente entenda essa camada de transporte, né? O Agenor Lima aqui, professor, vê se consegue localizar uma pergunta aí, por favor. Sim, pessoal, aqui vem muitas perguntas devagarinho. A gente vai lendo o possível as perguntas. E agora soroteador Roteador está na camada da internet. Já respondi as também. A Vamor Berlang, dizendo aí que a gente erra. Enviar lembra transporte. Ah, é verdade. Essa história do SMTP, já que ele é usado para enviar e-mail, aí o pessoal meio que se confunde e acaba acreditando às vezes que está na camada de transporte, mas o SMTP é da camada de aplicação, né? O IP da camada de internet, SMTP da camada de aplicação e o DP da camada de transporte. Francisco Gerson, por que o SMTP não é de transporte? Pelo seguinte: porque o SMTP ele responde a uma aplicação. Utilizada pelo usuário. Na camada de transporte está o TCP e o DP, formando a base da camada de transporte. Em cima dessa camada de transporte, nós colocamos os protocolos que respondem às aplicações do usuário. Como o SMTP é para enviar e-mail, ele responde a uma aplicação específica, que é enviar e-mail. O TCP, percebe, ele é da camada de transporte e ele não é de uma aplicação específica. Na verdade, o TCP e o DP formam a base da camada de transporte, que em cima desta camada vem a camada de aplicação com os vários protocolos que respondem às aplicações específicas. E o SMTP, se a gente pensar, ele pertence a uma aplicação. Que aplicação é essa? E-mail. Então, se o SMTP pertence a uma aplicação específica, que é enviar e-mail, ele tem que estar na camada de aplicação, né? Por isso a gente tem a ideia. A Carolina Luciano dizendo faz parte da camada híbrida OSI. Quando a gente fala, pessoal, da camada de aplicação, a gente sempre tem que pensar nessa lógica. Camada de aplicação responde pelos protocolos que pertencem às aplicações que o usuário vai utilizar. Se o usuário utiliza e-mail, então quer dizer que os protocolos da camada de aplicação têm que descrever os protocolos de e-mail, como é o caso do SMTP para enviar e-mail, o POP para receber e-mail, o IMAP também para receber e-mail, né? Beleza. Aqui o Jonas Pereira pediu para a gente colocar a imagem novamente, coloquei ali para vocês terem uma ideia. Beleza, pessoal. Respondemos essa então letra B de Brasil é o gabarito dessa questão. E agora nós vamos passar para a nossa questão número 8 da aula de hoje. Vamos acompanhando então aí comigo a questão número 8, né? Beleza. O que, que nós temos na questão 8? Assinale a alternativa correta que indica a sigla de um padrão internacional que estende a tecnologia DNS e adiciona um sistema de resolução de nomes mais seguro. Reduzindo o risco de manipulação de dados e informações, pois garante autenticidade e integridade ao sistema DNS. Letra A, DDoS. Letra B, DNS SEC. Letra C, DOS. Letra D, DNS URL. E a letra E, DNS HTTPS. E aí, pessoal, qual a resposta correta dessa questão? aqui o Jonas Pereira indicando a letra B, Lucas Stefanelli a letra B, o Anderson Bino a letra B, Iago Gomes B, Abimael Duarte B, Jerry Wand, é, Vanessa a letra B, Vânia Rodrigues também indicou a letra B aqui, Luciana Gomes indicando a letra A, Aline Bernardo a letra E, vamos ver quem mais vai respondendo ali, Abimael Duarte sorrindo ali, da Isele Lira, letra A. Vamos ver quem mais vai respondendo aqui na sala de bate-papo ao vivo. O Lucas Tander acha que é E. Henrique Moraes, vou me abster, diz ele. Irismar Dutra, letra E. Gordon Frames, a letra B. Vanessa A e C são ataques. Adriele Azevedo indicando a letra B. Cristiane Monteiro, também quero saber... Ela, Alexandro Roque, letra C de Canadá. Carolina, Luciana, A e C são ataques. Vamos aguardando aqui as respostas, chegando na sala de bate-papo ao vivo. Né? Quem mais aqui? Caio Fernandes, a letra D. É, Joceline Nishi E. <laughs> Paulina Vieira, D. Não consegui ler mesmo, né, Jair uh, Soares Souza, letra A. João Batista, letra E. Carolina Lucena, não tenho certeza, mas acho que é B. O Dais a letra D. Soares Souza, boa noite a todos. Danielle Langer, C. Kloster, E no chute. O herculano Dutra, a letra B. Simone Van E. GCN 45, A. Fernanda Souza, professor, o senhor tem certeza que não trabalha para a Cesp, eu sempre <laughs> tenho. Gabriel Soares, não sei. Aqui o Raul Guilherme, a letra E. Vamos aguardando aqui mais respostas. Beleza, pessoal, então eu vou mostrar para vocês. Olha só. Isélia dos Santos Menezes aqui também indicando como possível resposta a letra E de Equador. Abimael Duarte. Tem que aprender um pouco o linguajar nordestino, é verdade, né, pessoal? Tô, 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 Como é que é? Eu tô cru ainda no linguajar nordestino, mas prometo que tô me esforçando para aprender, certo? É, valeu, Nadir Salesi, para é, <coughs> o amor, Berlanga, Professor Examinador Desafio também não, Jonas Pereira, Henrique Moraes, essa, é. Vou. valeu. Beleza, pessoal? Então acompanha comigo, olha só. Quando a gente fala sobre o termo DNSSEC, isso vem de Traduzindo, é claro, né? De extensões de segurança para os sistemas de nome de domínio. Então a tradução de DNS significa extensões de segurança para sistemas de nomes de domínio. E é considerado um padrão internacional que estende a tecnologia DNS. O que é a tecnologia DNS? Os DNS, os sistemas de nomes de domínio, são aqueles que convertem ah, os nomes de domínios formatados como URL. Eles convertem isso para um endereço de IP, para que de posse desse IP o sistema consiga localizar em que servidor aquela página ou aquele recurso se encontra armazenado, e então trans transferir isso lá do servidor para o computador cliente do usuário. Só que o problema é que os sistemas DNS sofrem muitos ataques, principalmente os ataques do tipo farming, que causam alteração em sistemas DNS, e esses ataques por tipo, do tipo farming, eles causam a redireção da navegação do usuário para sites falsos por meio de alterações nos sistemas DNS. Agora, quando a gente fala do DNS SEC, ele acaba adicionando um sistema de resolução de nomes, de DNS, mais seguro. E ele acaba reduzindo os riscos de manipulação de dados e informações, pois garante a autenticidade e a integridade dos sistemas DNS, né? Aqui o Agenor Lima mandando uma questão aí já tirou ali, né? Bem, mas ok, pessoal, quem tiver questão para mandar, deixa eu falar ali só pro Agenor Lima, manda lá pro e-mail sac@veon.com.br, certo, pessoal? Por que que é importante mandar lá pro e-mail? Porque aqui a gente não consegue separar e já já vai subindo aqui o chat e vão saindo as questões então quem tiver questão para mandar para a gente analisar não esqueçam manda lá por e-mail sac@v1.com.br que aí a gente coloca na fila das questões que muita gente tá mandando para que a gente possa comentar aqui no canal até para gente não pular a fila daqueles que já mandaram anteriormente e a gente tá mantendo aí uma ordem para que todo mundo possa ter a sua atenção então Vou pedir para o Agenor Lima mandar lá para o e-mail saque.veon.com.br. Valeu, Agenor. Obrigado mesmo. Então vamos lá. Continuando aqui, pessoal, só para a gente pegar a ideia, então, agora que a gente viu o que é o DNSSEC, também tem algumas dicas importantes. O mecanismo utilizado pelo DNSSEC ele é baseado numa tecnologia que nós chamamos de criptografia de chaves públicas. Então se uma prova perguntar, o sistema DNSSEC, ele usa um sistema baseado em que tipo de criptografia? A resposta, em sistemas de criptografia de chave pública, porque numa próxima questão eles podem fazer essa pergunta. Eles, eles podem justamente numa próxima questão perguntar qual o tipo de criptografia que ele utiliza. E aí a resposta, criptografia de chaves públicas, não pode esquecer isso sobre o DNSSEC. E tem mais informação importante, quer ver ó? O DNSSEC hoje no Brasil para os registros de domínio com a terminação .br, br o DNSSEC é obrigatório para os registros de domínio do tipo b.br, que é para bancos. O DNSSEC também é obrigatório para def.br, que são as defensorias públicas. É obrigatório para os domínios jus.br de instituições do Poder Judiciário. É obrigatório também para os domínios LEGE.br, instituições do Poder Legislativo. É obrigatório também para os domínios com a terminação MP.br para instituições do Ministério Público. E é obrigatório também para os domínios com a terminação TC.br, que são dos tribunais de contas. Para todos esses que eu acabei de mencionar aqui, o DNS-SEC é obrigatório, não é opcional é obrigatório para todos esses aqui que eu acabei de ver, mostrar para você, certo? Então, nesse momento, quem quiser fazer um print da tela para saber quais são os tipos de domínio da terminação .br que o DNSSEC é obrigatório, são esses que eu estou mostrando aí. Todos os outros são opcionais, observa, todos os outros são opcionais. Obrigatório DNSSEC é só esse. Por que, que são opcionais? Porque pode usar nos outros domínios ou não. Depende da necessidade, principalmente em relação à segurança dos sistemas DNS, certo? Fizeram o print aí? Beleza. Então, olha só, a utilização do DNSSEC, então, é opcional para todos os demais domínios que terminam aí com a extensão .br. Isso é muito importante lembrar. Aqueles são obrigatórios para todos os demais, é opcional. Então, agora a gente já pode voltar lá na questão quando ele diz assinale a alternativa correta... Que indica a sigla de um padrão internacional que estende a tecnologia DNS e adiciona um sistema de resolução de nomes mais seguro, reduzindo o risco de manipulação de dados e informações, pois garante a autenticidade e a integridade dos sistemas DNS. A resposta é a nossa letra B de Brasil, DNS né? Aqui o Jonas Pereira dizendo: professor, uma sugestão: por que não fazer uma live só de questões que foram enviadas? Ah, podemos fazer mesmo, né? Uma boa dica aí, ó. Vou guardar essa dica, acho que vai sair sim. Então, vou fazer daqui a uns dias, pessoal. Vou acatar aqui a dica do Jonas Pereira. Obrigado, Jonas. Certo? A dica dele é o seguinte, ó. É, fazer uma live só de questões que foram enviadas. Certo? E eu vou pedir pro Agenor Lima lá também é, enviar pro e-mail saqueveon.com.br, porque aí entra na fila de, das questões que a gente tá comentando. Certo, Agenor Lima? Então vou pedir para a Genor Lima lá enviar a questão para o e-mail saque.Veon. Isso porque todo mundo aqui, pessoal, está enviando para o e-mail saque.veon e lá está entrando numa fila de questões que nós vamos comentar, certo? Só que como para vocês terem uma ideia, a gente está recebendo assim uma avalanche, é muitas questões para comentar por dia. Então, mesmo que vocês mandem lá, se demorar um pouquinho, não fiquem chateados, certo, pessoal? Porque tem muita questão que o pessoal tá mandando. Mas para ser justo com todo mundo, eu espero que vocês mandem lá, porque daí eu boto bem certinho na fila. E aí eu prometo que eu vou fazer uma live só com questões que vocês enviam de sugestão, e aí eu comento aqui. Tá bom? Então nós vamos programar essa live aí com mais tempo e aí a gente vai agilizar essas questões também. Fernanda Souza, o professor outra sugestão, o senhor podia soltar uma bolsa no final do mês para todos que fazem doações durante o período, ó. Uma boa ideia também, ó. Vou pedir para Fran anotar essas duas sugestões então. Fran, anota a sugestão de fazer uma live para Uh, as questões que os alunos mandam e vamos fazer uma live também aí, uma live não, desculpa, vamos fazer um sorteio aí, talvez no final do mês, mas vou conversar com o pessoal aqui do Sistema V1, não posso dizer que isso vai sair, certo? Mas é uma dica legal é fazer aí uma, um sorteio de uma bolsa no Sistema V1 um Concurso para quem faz doações, Aqui na sala de bate-papo ao vivo, aqui no chat. Obrigado pelas duas sugestões, estão ótimas, e a Fran vai anotar para a gente implementar aí, com, conversando aqui com o pessoal do sistema veonconcurso.com.br. Beleza, vamos lá para a nossa próxima questão de hoje. Resolvemos aqui a nossa questão 8. Agora vamos para a nossa questão número 9, né? Beleza, pessoal, vem comigo e acompanha aqui passo a passo qual é a resposta desta questão número 9. Já vão deixando o like aí também, né? Vamos lá. O recurso Controles dos Pais, disponível no Windows 10, permite escolher os sites que seus filhos podem visitar quando eles estiverem. Ali ficou estiveres, ficou errado ali o texto, certo? Mas é estiverem. Quando eles estiverem. Navegando na web usando o Microsoft Edge. Então, lá, o recurso Controles dos Pais, disponível no Windows 10, permite escolher os sites que seus filhos podem visitar quando eles estiverem navegando na web usando o Microsoft Edge. Será que está certo ou está errado, pessoal? Vamos ver aqui o que o pessoal está indicando. Darlington Rocha só possível uma live do Excel e do LibreOffice e Calc, que estou muito fraco e sem notebook, o que piora. Vamos anotar ali também, pedir para a Fran anotar a sugestão do Darlington Rocha de fazer uma live só de Excel e LibreOffice Calc, que a Fran vai anotar ali também. Simone Vanchuk aqui, Lismar Dutra letra C. disse certo, Vanessa certo, Adriele certo, Avamor Berlanga certo. Uh, Anderson Bino, certo. Iago Gomes, certo. Eliana Serafim, Daisele Lira, Henrique Moraes, Lucas Stefanelli, Vânia Rodrigues, certo. Sol Girassol, Rosiane, Nadir Sales certo. Alessandro Roque, Jocelyn Jonas Pereira, Simone Vanchuc, certo. Uh, Maria José do Nascimento Soares, Antônia Ireni, Carolina Lucena, certo. Daniele Langer, Isaías Silva, Mariesse Aline Bernardo também indicaram, certo. Aqui o Henrique Santos disse certo se não tiver pegadinha, Marlete Jardim certo, Paulina Vieira, eu não sei se no Ed funciona, mas Valde certo. Campos Del Lorto, certo, GCN45 certo, Zé Menezes, certo, Gabriel Soares certo também, Gordon Frame certo, Fábio da Silva certo também, Lucas Tander não só no Ed, por isso acho que está errado. Não, mas ali, igual não está dizendo somente, né, pessoal? Vamos pegar ali, ó, Balac de Freitas certo. Henrique Moraes, tomara que não tenha pegadinha verdade. Então vou mostrar para vocês agora, acompanha comigo aqui. Ó. Quando nós entramos, pessoal, acompanha aqui. Ó. Quando nós entramos, clicamos lá no botão iniciar, como eu fiz aqui do Windows 10, vocês vão encontrar esse botão chamado Configurações aqui. Ó. E quando a gente clica nesse botão Configurações, aparecem as configurações do Windows em várias categorias. E uma dessas categorias nós temos aqui embaixo se chama Atualização e Segurança. Aí, quando a gente clica na categoria Atualização e Segurança, aparecem aqui várias opções. Uma dessas opções se chama Segurança do Windows. Eu vou clicar aqui onde diz Segurança do Windows e, bem aqui embaixo, aparece Opções da Família. E aí, quando eu clico em Opções da Família, olha o que, que aparece aqui dentro das configurações de segurança. Que diz opções da família? Diz assim: controles dos pais. Controles dos pais. Ajuda a proteger seus filhos online. E aí eu vou ler para vocês aqui, ó. Escolha os sites que seus filhos podem visitar quando eles estiverem navegando na web usando o Microsoft Edge. Percebe que o próprio texto oficial da Microsoft sobre o controles dos pais, diz. Vou ampliar aqui para vocês agora para ficar melhor a visualização, ó. Ajude a proteger seus filhos online, ó. Escolha os sites que seus filhos podem visitar quando eles estiverem navegando na web usando o Microsoft Edge. O que deixa certíssimo a questão, né, pessoal? Se a gente voltar lá na questão, tá certo, porque diz exatamente o texto oficial da Microsoft, ó. Permite escolher os sites que seus filhos podem visitar quando eles estiverem navegando na web usando o Microsoft Edge. Tá perfeito. O Darlton Rocha dizendo ali, errado, permite escolher sites que não podem acessar. Mas ele não tá dizendo somente, pessoal. Ele diz que permitem. Ele diz assim, ó, podem visitar quando estiverem navegando na web usando o Microsoft Edge? Pode, posso escolher esses sites também. Ele, tem outras coisas que ele permite também, ó. Define bons hábitos de tempo na tela, né? E aí diz, escolha quando e por quanto tempo seus filhos podem usar os dispositivos. Controle a vida digital do seu filho. Obtenha relatórios semanais das atividades de seus filhos online. Ainda diz aqui: permita que seus filhos comprem aplicativos e jogos apropriados. E aí ele diz: escolha o que eles podem ver e comprar para seus dispositivos. Né? O Isaías. Silva dizendo, eu ainda não uso Windows 10, mas outro dia eu vi essa questão nas aulas e nosso cérebro consegue armazenar informações e assim dessa forma conseguimos responder. Perfeito a informação ali do Isaías Silva, é a repetição mesmo que faz a matéria ficar sendo. a matéria vai ficando passo a passo, ela vai sendo retida no cérebro, a gente vai retendo a informação no cérebro, e isso consegue fazer com que a gente lembre depois quando a gente repete questões similares, né? Quem quiser fazer um print agora, pessoal, Pessoal, eu recomendo por quê? Porque esse recurso controle dos pais, ele está muito em voga hoje em dia, porque os pais se preocupam muito com aquilo que os filhos utilizam no computador e na internet. Então é muito importante fazer um print, porque aí vocês vão saber, que se aprova solicitar quais são os principais itens relacionados ao controles dos pais do Windows 7, do Windows 10, desculpa, são esses que vocês acabaram de ver aí. Né? Então é importante fazer um print para ter esse texto em mãos, para que depois vocês possam estudar o que tem dentro do controle dos pais do nosso Windows 10, como eu acabei de demonstrar. Certo, pessoal? Beleza! Anotado isso, questão certa, como vimos no próprio texto oficial da Microsoft. E agora vamos então para a nossa questão número 10. Mas antes de ir para a questão número 10, pessoal, tem que fazer novamente aqui então um agradecimento para todas as pessoas que fizeram doações aqui na sala de bate-papo ao vivo. Obrigado à doação do Jonas Pereira, da Adrielle, do Anderson Brito e também do Avamor Berlanga e do Abimael Duarte. Também agradeço as doações da Simone Vanchucchi, do Valdeciprim e do Joel Antônio Ferreira Muniz lá no site veonconcurso.com.br. Então, obrigado Jonas, Pereira, Adriele, Anderson Brito, Avamor Berlanga e Abimael Duarte. Também Simone valdes Valdeciprim, Joel Antônio Ferreira Muniz. E agradeço também, pessoal, a presença sempre de todos vocês aqui na sala de bate-papo ao vivo, sempre dando like, compartilhando o link da live com os amigos nas redes sociais, sempre ajudando o canal a crescer para que a gente possa conquistar aí cada vez mais alunos e aí não mais parar com essas aulas ao vivo, que é o nosso grande objetivo, né? Não mais parar com as aulas ao vivo, mas para isso a gente precisa uma boa estrutura para que a gente mantenha esse projeto de aulas ao vivo e gratuitas aqui no nosso canal V1 Aprova Logo. Beleza, pessoal. Vamos então para nossa questão número 10, já vai aparecer aí no ar, e eu vou lendo a questão com vocês. Diz assim, ó, com base na planilha do, do LibreOffice Calc é ao lado, assinale a alternativa que apresenta o resultado da fórmula. Igual média, abre parênteses, B1 mais C3, ponto e vírgula... A1, um, pontos, A3, fecha parênteses. Letra A, 22. Letra B, 4,75. Letra C, 4,4. Letra D, 5,5. E a letra E, 9,5. E aí, pessoal, o que vocês me dizem como resposta aí desta questão? Vamos ver o que, que o pessoal vai respondendo, então, aqui na sala de bate-papo ao vivo, aqui no nosso chat. Vamos aguardando aqui as respostas. Vamos ver o que, que o pessoal vai respondendo: letra A, B, C, D ou E? Acho que o pessoal está fazendo os cálculos aí, e daqui um pouquinho a gente já vai conseguir indicar para vocês as respostas. Vamos ver quem vai respondendo em primeiro lugar aqui no chat. E aí, pessoal, quem se habilita? Beleza? Paulina Vieira dizendo silêncio, Jonas Pereira, letra D. Agora sim o pessoal chegando. Até tava achando estranho, todo mundo em silêncio aqui, né? Vamos ver quem mais. Todo mundo tá tentando resolver, eu acho aí, né? Ali já veio as respostas agora. Ó. Eliana Serafim, letra C, Hércula Dutra C, Josselinich, a letra D, Gleison Marques a letra D, Daisea Lira, a letra C, Mar Dutra, letra C. Henrique Santos, a letra D. Raul Guilherme, a letra E. Gleison Marques, eu sou bom de contas mentais. Iago Mo, Gomes, letra D. Vânia Rodrigues, D. Abimael Duarte, vai de C. Maria José do Nascimento, vai de D. Vamos ver quem mais respondendo aqui. Nadir Sales letra C. Avamor Berlanga, D. Daniele Langer, D. Palak de Freitas, pelas últimas aulas, letra C. Vamos verificando aqui. A Rosiane aqui indicando que vai de C. A Marlete Jardim, D. Gabriel Soares, acho que é a letra D, diz ele. Adriele, letra B. Carolina Lucena, letra D. Léo Focado, a letra C. Vanessa dizendo que deu problema ali, não conseguiu concluir, só chegou no 22, mas está faltando algo. Beleza, nós já vamos ver aí. Vanessa, Sol, só o girassol C. Jéssica Carvalho D, Lucas Stefanelli, letra D, Lucas Tander, letra C, Gesciane 45D, Flávia Monteiro D, Fernando Rodrigues D, Daniele Langer falando sobre tirar a média. Vamos lá, pessoal. Quem mais responde esta questão aqui no nosso chat, aqui na nossa sala de bate-papo ao vivo? Aline Bernardo D. Pessoal, deixa eu fazer um. Agradecimento especial aqui à doação e a contribuição do Herculan Dutra. Valeu, Herculan, obrigado mesmo. Sempre lembrando que essas doações são sempre muito importantes, porque realmente ajudam a manter a estrutura do nosso canal para a gente continuar aí publicando cada vez mais aulas gratuitas. Então, obrigado aí de coração à doação e a contribuição do Herculan Dutra. Valeu, Herculan, obrigado mesmo. Muito, mas muito importante as doações. Aqui a Jéssica Carvalho C, Chevarria Ricardo D, Simone Vanchuc D, Gleiciane Albuquerque C, Camila Araújo D, Simone Vanchuc aqui, Daniele Langer, Vanessa, a Soma é 22, agora tem que tirar a média, Abimal Duarte, a Dan. Isso aí, vamos ver aqui. Beleza, pessoal, então vou responder para vocês agora passo a passo. Vamos lá, Acompanhe agora como resolveu. Gordon Frames aqui indicou a letra C de Canadá. Vamos lá. Primeiro vamos pegar aqui o que, que nós temos que fazer em primeiro lugar. Isaías Silva Letra D, Nadir Sales mudou para D e dos Santos a Letra C. Primeiro lugar, pessoal, nós temos que fazer a soma. Sempre que a gente encontrar a função média, primeiro lugar, tenta imaginar que ela é uma função soma. Então eu vou separar aqui em cima, vou deixar a média aqui em cima que a tinha e eu vou tentar imaginar que essa aqui não é uma função média. Vamos tentar imaginar que é uma função soma. Se ela fosse a função soma, eu tenho que somar os seus argumentos. Lembrando que quem separa argumentos é o ponto e vírgula. O primeiro argumento está dizendo B1. Quanto vale B1, pessoal? Quanto vale B1? B1 vale 4 aqui, ó. Uh, mais C3. Então vamos botar aqui no lugar do B1, 4. Mais C3. C3 vale quanto? C3 vale 5, né? Então vamos botar no lugar do C3 aqui 5. E aí nós vamos ter 4 mais 5. E 4 mais 5 é 9. Então, quer dizer, se eu for imaginar a soma, aquele primeiro argumento deu 9. Aí vem um ponto e vírgula, que é quem separa os argumentos de uma função, e vem aqui um intervalo. E esse intervalo, no segundo argumento, diz A1, 2 pontos A3. O dois pontos indica intervalo. A1, 2 pontos A3 significa da célula A1 até a célula A3. Então, envolve aqui a célula A1, A2 e A3, porque é de A1 até A3. É todo o intervalo que vai da célula A1 até A3, passando por A2. Então, eu tenho que somar, porque primeiro eu estou imaginando que isso é uma função soma. Então, 1 mais 3 dá 4, mais 9 dá 13. Então, o resultado de 1 mais 3 mais 9 deu 13. Então, eu substituí ali o A1, dois pontos A3 por 13, certo? Agora, eu tenho que somar. O primeiro argumento deu 9, o segundo argumento deu 13. A soma de 9 mais 13 me dá o resultado 22. Então, somando aquele 9 com aquele 13, chegamos ao resultado de 22. Esse é o resultado da soma. Não é a média ainda. Não é a média, é só a soma. Agora, como é que eu vou descobrir uh, o resultado da média? Eu vou ter que pegar esse resultado da soma, que é, que é 22, e vou ter que dividir por alguma coisa. Agora, por quanto eu vou dividir, nós vamos ter que fazer assim. Ó. Acompanha aqui comigo, pessoal. Nós temos que pegar cada argumento. Que está separado por ponto e vírgula. Portanto, esta função média ela tem dois argumentos. Se o argumento não tem dois pontos, ele colabora com apenas um de um argumento para a divisão. Observa, esse primeiro argumento tem b1 mais c3. O primeiro argumento aqui, que está em vermelho, não tem dois pontos. Quando não tem dois pontos naquele argumento da função média, ele colabora apenas com um para divisão. Quer dizer que esse primeiro argumento aqui, ó, que tem B1 mais C3, não vai colaborar com dois de duas células, não. Porque quando não tem dois pontos no argumento, ele colabora só com um. Um de um argumento. Agora, o segundo argumento, que diz A1, dois pontos, A3 tem dois pontos. Portanto, o segundo argumento é intervalo. Quando o argumento tem dois pontos, quando o argumento tem intervalo, eu tenho que contar as células do intervalo, porque aí ele vai colaborar com a quantidade de células do intervalo. Então esse segundo argumento, que é A1, dois pontos, A3, esse tem dois pontos. Aí tem que contar as células do intervalo. Vamos contar. Ó. Esse intervalo tem uma, duas, três células, porque é de A1 até A3. Uma, duas... Três células. Então eu vou marcar que esse argumento colabora com três de três células desse intervalo. Isso quer dizer que quando não tem dois pontos, colabora só com um de um argumento e quando tem dois pontos, colabora com o número de células referenciadas pelo intervalo. Quando tem dois pontos, conta as células do intervalo. Quando não tem dois pontos, vale só um de um argumento. E agora eu vou somar um mais três que vai dar quatro. Observa, 1 mais 3 dá 4. Então quer dizer que eu tenho que dividir o resultado 22 da soma por 4. E 22 dividido por 4, o resultado é 5,5. 22 dividido por 4, 5,5. Portanto, pessoal, quando eu vou lá descobrir qual é o gabarito e a resposta dessa questão, descobrimos que a resposta é a letra D de Dinamarca: 5,5. Esse é o gabarito e a resposta correta da questão. E o interessante, pessoal, é que essa questão é do LibreOffice Calc, mas ela teria a mesma resposta se fosse no Excel. Tanto faz, essa questão é do Excel, do LibreOffice Calc, a resposta é a mesma. Mas muito importante a gente ter visto esse passo a passo, porque a função média é uma das que mais cai em provas de concurso hoje em dia. E como ela cai muito nas provas de concurso, eu não posso correr o risco de entrar numa prova de concurso sem saber muito bem a função média. Então tem que saber bem, tem que saber bem certinho, não posso errar de jeito nenhum. Certo, pessoal? Então aqui ficamos com a nossa letra D de Dinamarca para essa questão. E essa que foi a nossa última questão da aula de hoje, lembrando que amanhã. Às 20 horas, atenção, amanhã às 20 horas nós temos live de novo. Então vocês todos já estão convidados para amanhã às 20 horas aqui no nosso canal. uma aprovar logo, mesmo que não recebam notificações. Lembrem, pessoal, vem aqui amanhã às 20 horas nós temos mais uma live respondendo mais 10 questões. Então não perde não, amanhã é quinta-feira, né? Hoje é quarta, isto, amanhã é quarta-feira às 20 horas, vem comigo e acompanha a nossa live, todos vocês já estão convidados. Pessoal, vou fazer aqui um agradecimento em especial a todos que estão participando no nosso chat, todos que estão participando aqui na nossa live, mandando mensagens... Obrigado aí pelo Iago Gomes, a mensagem de todos, todos que estão deixando aí, e o meu agradecimento também ao Jonas Pereira, que fez doação e contribuição aqui na nossa sala de bate-papo ao vivo. Também obrigado a contribuição e a doação da Adrielle. Agradeço também a contribuição e a doação do Anderson Bino. Agradeço também a doação do Avamor Berlanga. Valeu Avamor. Obrigado também a doação do Abimael Duarte. E obrigado também à doação do Herculan Dutra. Doações também da Simone Ivanchuk. Obrigado à doação do Valdeciprim e também do Joel Antônio Ferreira Muniz. Obrigado todas as doações. Que fizeram aqui na sala de bate-papo ao vivo, aqui no chat. Essas doações sempre muito importantes, eu sempre digo, porque são elas que ajudam a manter a estrutura do nosso canal para que a gente continue publicando aí cada vez mais aulas gratuitas aqui no canal, certo, pessoal? Então agradeço muito a presença também de todos vocês e não esqueçam, amanhã. Espero vocês às 20 horas neste mesmo uh, canal. nesse mesmo canal, V1 à prova logo. Então, amanhã, quinta-feira, às 20 horas, estou esperando todos vocês para mais uma aula de informática para concursos. Valeu, pessoal. Grande abraço, então, a todos. Até amanhã e bons estudos.